Fala galera, bom dia, boa tarde, né? Boa noite, sei lá que hora que você tá vendo aí. Que é o seguinte, vou mostrar pra vocês como pôr comando de volante em qualquer carro, certo? A gente tá adaptando aqui num Siena, Siena antigo. A gente vai pôr uma mídia aqui, um Dinho, Android, certo? Aí, muito bacana a mídia. E agora a gente vai mostrar como que faz o comando aqui, ó. Vende aí no, da China, né? Esse é só parafuso aqui, certo? Vai ficar desse jeito, ele é Bluetooth. Aí, ó. Mostra pra vocês se funciona, né? Certo? Tem que programar aqui nas configurações do de volante, né? Você vai ter que programar botão por botão aqui. Para programar, você vem, aperta Start, certo? Lá, por exemplo, aí você vem, aperta um botão aqui, segura. Olha lá, ficou verdinho. Aí você vem aqui, ó, volume mais, você clica no volume mais. Aí você vem, aperta aqui, volume mais e segura, ó, até ficar verdinho. Ó, programou, certo? Agora você vem, aperta o volume menos. Você vem aqui, aperta o volume menos. Aperta e segura. Faz isso tecla por tecla. Por exemplo, passar para trás, apertou, vem aqui, aperta aqui, segura, certo? Programou as teclas, vem aqui, aperta Enter. Aí você já programou o controle, ó, certo? Programou dele já. Aí, ó, o mais, o menos, certo? Agora vamos na instalação do módulozinho que faz o resistivo aqui, né? A ligação vem esse módulozinho aqui, ó, certo? E não tem erro, ele vem até escrito aqui, ó. Aí você pode ver, ó. Deixa a câmera focar aqui. A câmera não quer focar, né? Foca aí, fi. Bom, mas enfim, aqui, ó. Vem esses quatro fios aqui, ó. O vermelho é positivo. No caso, eu peguei o pós-chave, certo? Pós-chave é quando você liga a chave, ele dá positivo. O preto é negativo, beleza? O laranja, você vai ligar no Q1 da mídia. E o cinza no Q2, certo? Não tem erro, muito fácil. Só isso que é a ligação. Já é no próprio chicote aqui. E aqui é só parafusado. Não tem fio, não tem nada aqui. Que é Bluetooth. E vai uma bateria 2032 dentro dele. Beleza, galera? Que dúvida, só deixar nos comentários. Quebra um gaião, viu? É uma coisa muito baratinha, fácil de fazer. E quebra o gaião. Funciona, realmente funciona. Beleza? Valeu!